Yowza, unitas! Bem-vindos ao laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu quero falar pra vocês que eu tô muito feliz, que a série do Acerto Crítico tá dando muito bom. Eu nunca pensei que eu fosse conseguir tirar do chapéu uma série assim, num momento de desespero e situação de fragilidade, e eu consegui fazer uma série nova que vocês gostaram bastante, uma série que é bem tranquila para mim fazer, porque eu não uso roteiro, então eu corto uma parte da produção e eu vou continuar fazendo essa série com certeza absoluta, e eu vou continuar sendo mais sincero com vocês em tudo, tá? Então vamos lá, hoje eu quero discutir com vocês sobre algo que tá acontecendo na comunidade de League of Legends, que eu notei e outras pessoas também notaram, mas eu não vi ninguém comentando, que é o fato da Riot ter perdido pelo menos uns 40 ou 50% do público, ou pelo menos o interesse de League of Legends dropou isso nas redes sociais e isso aconteceu depois da pré-temporada. Então, já deixa aquele gostei no começo do vídeo para apoiar esse humilde canalzinho, não esquece de se inscrever no canal do Laboratório também para não perder nenhum dos vídeos que a gente lança aqui todo santo dia. E vamos falar sobre o que aconteceu nesse final de ano. Bom, eu não sei, tava tudo indo muito bem. Novembro foi um ótimo mês. Dezembro geralmente diminui bastante o público de League of Legends, porque quando bate dezembro, a galera vai tirar férias, vai passar tempo com a família, né? E aí a gente do YouTube, a gente não concorre só com, sei lá, as coisas que a pessoa assiste na televisão, as coisas que a pessoa tá fazendo, outros canais do YouTube, streams, mas a gente concorre com a família de vocês, né? Porque vocês querem passar tempo com a família de vocês. Vocês vão passar 2 semanas, geralmente, com a família, próximo, Natal, depois Ano Novo. E aí depois a gente volta à nossa rotina normal, né? Então eu já tô acostumado a perder boa parte do público durante essa época e depois recuperar. Janeiro geralmente é um dos melhores meses no laboratório. É engraçado porque muita gente fala aqui no YouTube, aqui, né? Janeiro é o pior mês e dezembro é o melhor. Mas pra mim é o contrário. Dezembro é o pior mês do ano e janeiro é um dos melhores. Mas eu não sei se o fato da galera estar passando tempo com a família, mais o final da quarentena, né? Que pra mim não acabou ainda a quarentena. Pra mim eu continuo ainda seguindo religiosamente as coisas de quarentena. Só que pra maior parte das pessoas não. Inclusive ontem, aqui na janela de casa tinha uma festa rolando, as pessoas tudo sem máscara lá se divertindo. E eu sou a única pessoa que tô preso dentro de casa aqui, pelo menos do meu bairro inteiro, que usa máscara em 100% do tempo na rua, que evita sair, que evita aglomeração e coisas do tipo. As pessoas não estão nem aí. Então eu acho que podemos dizer que a quarentena acabou. O vírus não, mas a quarentena sim. E eu acho que por causa disso, muitas pessoas debandaram, né? Porque esse ano teve muita gente que veio procurar o laboratório, a gente teve um aumento de visualização, League of Legends teve um aumento de pessoas jogando, só que aí acabou a quarentena, essas pessoas voltaram para sua vida normal, pararam de jogar League of Legends ou procuraram menos conteúdo de League of Legends. Tanto que acho que foi em fevereiro ou março que teve o maior boom de como melhorar no League of Legends, para você ver. Eu nunca imaginei que esse tema ia ser tão interessante, mas ele se tornou muito interessante depois de anos, né, que a galera ficou fora do League of Legends. E aí agora, clã, tipo, bateu agora esse final de ano, dropou muito o público. Eu tava vendo os outros canais de League of Legends, todos eles estão caindo muito, todos eles estão pegando muito pouca visualização. E o laboratório, obviamente, também tá passando pela mesma situação. O que é engraçado, porque quando eu falo de temas que não são de League of Legends aqui no laboratório, eles dão mais visualização do que os temas de League of Legends. Então eu não sei se é questão do algoritmo do YouTube que mudou, porque teve esse drop da quarentena e ele não entendeu que as pessoas não estavam jogando League of Legends porque elas tiveram interesse no League of Legends do nada, mas é, eles tiveram interesse no League of Legends porque do nada eles não tinham mais o que fazer, League of Legends era um jogo grátis, fácil de acessar. Então, talvez o algoritmo tenha somado esses dois drops e tenha mandado League of Legends para PQP. Então, a gente não tá mais conseguindo alcance com LoL. Mas eu não sei exatamente como isso pode ter influenciado a Riot, porque eu tava tentando jogar TFT e LoL e eu vi que as filas aumentaram muito. As filas para mim geralmente era 30, 40, 50, 1 minuto às vezes, raramente passava de 2 minutos, mas agora eu tô tendo umas filas de 3 minutos, eu tive uma fila de 4 minutos há pouco tempo, entendeu? Então as filas do League of Legends aumentaram muito, o que significa que a disponibilidade de jogadores diminuiu bastante. Outra coisa que a gente pode dizer que diminuiu os players é o fato do ranqueado ter ficado desbalanceado. O ranqueado ele só fica desbalanceado em duas situações. Um, Riot resetou o sistema. A Riot resetou? Não. E a segunda situação, que é caso haja um drop insano de jogadores. Então,
A galera do Raiello não tá conseguindo mais manter a pontuação. Por quê? Porque saiu muita gente e muita gente que tava embaixo. Então imagina só, você tem um castelo de cartas ou você tem aquele Jenga, sabe? Aquele jogo de pedrinhas de madeira. E aí você tira a parte de baixo toda. O que que vai acontecer? Vai desmoronar. Então a galera que tá em cima tá caindo por causa disso. Porque o League of Legends perdeu a base de jogadores dele do nada. E além disso, né? Interesse menor nas redes sociais. Filas maiores. Sistema ranqueado desbalanceado, a Riot lançando pouco conteúdo. Eu acho que isso tudo se juntou para ser um dos maiores drops de players de todos os tempos. Mas é óbvio, né, que a gente vai falar aqui sobre o elefante na sala, que vocês já devem estar comentando, né? Eu parei de jogar League of Legends por causa da pré-temporada, porque eu não gostei do novo sistema de itens, porque eu me perdi, porque eu não curti essa mudança, porque eu achei que ficou uma porcaria, porque o League of Legends ficou pior, porque a outra temporada era melhor e tal. Então eu imagino que talvez seja esse um dos grandes motivos também, porque muita gente deve ter entrado no League of Legends e são jogadores casuais. Quem são os jogadores casuais? Aquele jogador que entra, joga, não vê vídeo, não vê patch notes, não sabe qual é o personagem que tá forte, não se importa com isso. É aquela pessoa que só quer jogar com os amigos e passar um bom tempo. Essa é a imensa maioria de jogadores de League of Legends. Aí a Riot vai e muda todos os itens e lança um patch notes de 70 páginas. Que o vídeo do Djoko tem 3 horas e meia de análise de patch notes. Você acha que o jogador casual vai ver o que no jogo? Você acha que o jogador casual vai lá e vai falar, caraca, 3 horas e 30 de conteúdo? Óbvio que eu vou assistir esse conteúdo inteiro pra entender tudo que mudou e vou jogar uma League of Legends. Você acha que o jogador não vai lá e bater e falar, caraca, 3 horas? Não, nem a pau. Caraca, não jogo mais logo. Entrei aqui e vi que mudou todos os itens, não sei mais como jogar. E o vídeo de jogo tem 3 horas e 30. Não vou assistir, não vou aprender, não quero saber. Vou jogar outra coisa, vou jogar Genshin, que teve uma subida altíssima recentemente. Vou jogar outro jogo, não quero saber mais de League of Legends. Então acho que isso também influenciou muita gente a ter parado de jogar LoL. Eu não sei se essa galera pretende voltar em algum tempo, né? Ou se a Riot realmente perdeu esse público permanentemente. Até preocupante se você parar pra pensar, porque, cara, mano, eu gosto muito de League of Legends. É triste ver que League of Legends, entre aspas, morreu, né? Mas foi um negócio tão repentino, foi tão do nada, saca? Tipo, eu me assustei, porque, como você sabe, eu trabalho no YouTube e esse aqui é o meu trabalho full time. E eu faço conteúdo de League of Legends todos os dias. E aí, do nada, o conteúdo de League of Legends começou a pegar muito menos visualização. Por quê? Porque o algoritmo julga que ele não tá mais interessante, porque as pessoas não estão mais se interessando nisso. Porque elas já pararam de jogar pra fazer outra coisa, saca? Então é realmente assustador. Eu sei que os meus parceiros de YouTube aqui que fazem conteúdo de League of Legends vão conseguir falar isso de uma maneira muito melhor, com muito mais propriedade. Inclusive, levanta essa bola pra vocês, tá? Se vocês estiverem aí sofrendo com conteúdo, com temas, façam um vídeo sobre isso. Façam um vídeo comentando sobre isso. Perguntem pro público de vocês se o público tá jogando. Eu perguntei pro público do Laboratório através da aba Comunidade, que é uma das coisas que eu mais uso aqui. Caraca, mano, como eu uso a aba Comunidade. Eu gosto muito de interagir com vocês através de lá. Tô tentando interagir através das stories também. E eu vi que boa parte de vocês, 40% de vocês que assistem o Laboratório, não jogam mais League of Legends. Vocês assistem o Laboratório por causa de mim, por causa das coisas que eu falo. E eu acho que isso tá se mostrando mais ainda agora, né? Porque eu lancei aquele vídeo falando sobre as respostas e foi o vídeo mais visto da semana. Foi o vídeo mais visto do mês, inclusive. Batendo de frente com o vídeo da Hell. Então, é interessante, cara, como que muda as coisas, né? E como que muda a nossa perspectiva também. Aí você vai falar, então quer dizer que você vai parar de fazer conteúdo de League of Legends? Não, eu não vou parar de fazer conteúdo de League of Legends. Eu não vou parar de fazer conteúdo, né? Eu gosto de produzir conteúdo pra vocês, eu gosto de fazer vídeos e eu vou continuar fazendo. Não vou parar do dia pra noite e falar, ó, acabou o Laboratório, claro. Vou continuar fazendo esses vídeos, vou continuar criando séries novas, que nem o Acerto Crítico, por exemplo, que engloba jogos maiores, né? Outros jogos também, a gente vai poder comentar essas coisas lá. E, bom, eu acho que talvez, né, chegou a hora. Chegou a hora de falar que o Laboratório não pode mais se resumir apenas a League of Legends, né? Eu vou continuar fazendo o conteúdo de League of Legends porque eu gosto de fazer. Eu vou trazer todas as notícias pra vocês, eu vou trazer comentários, eu vou trazer coisas do tipo, mas eu vou fazer mais vídeos também falando sobre mim. Eu vou fazer vídeos falando sobre o que eu tô jogando, vou falar sobre essas tretas que estão rolando, vou falar sobre as minhas streams, que eu comecei a fazer stream na Twitch. Sim, eu comecei. Tô fazendo Twitch. Eu acho que vai fazer uma semana e meia que eu tô fazendo stream lá. Eu tô gostando bastante da Twitch. Mas porque é divertido fazer esse conteúdo e é uma forma de ficar próximo de vocês. Eu criei a Twitch pra ficar próximo de vocês. Porque eu pensei, fazendo YouTube, talvez a galera sinta
é que tem que fazer tal coisa, e talvez eu até me sinta cobrado a produzir, porque eu tenho como canal principal o laboratório, e eu não vou parar de produzir, tá, Clã? Entendeu isso, tá? Aí você vai falar, pô, Dark parou, vai, não vai fazer mais LOL, acabou. Não, não, eu vou continuar fazendo LOL. Só que eu vou fazer também esses outros vídeos, vou fazer esses vídeos de humor, vou fazer essas coisas que eu gosto de produzir, tá? Mas fazer a Twitch, às vezes é bom, porque eu posso sentar aqui e conversar, falar sobre as coisas que eu tô pensando, ver vocês diretamente, falar o nome de vocês, conversar diretamente com vocês, saber que vocês existem, porque muita gente aqui no YouTube trata vocês como números, né? Como se dane-se. Vocês pegam visualização porque o YouTube disse que vai ter visualização naquele vídeo, não porque aquele conteúdo é legal, não porque aquela pessoa tá falando legal ou porque aquela pessoa se importa. E muitas vezes a gente pensa, ah, meu vídeo não foi bem porque o YouTube matou o meu vídeo porque ele ficou de mal com o meu vídeo, sendo que, na verdade, aquele vídeo pode ter sido muito bom, só que para pessoas específicas demais, e a maior parte da galera assistiu, não curtiu, a galera não tá procurando por aquilo, a galera não passou tempo assistindo aquilo, entendeu? Então, tipo, por mais que o YouTube influencie demais, quem vai assistir o vídeo no final do dia, quem deu o gostei foi uma pessoa de verdade que foi lá e clicou em gostei, entendeu? Então, é interessante pensar por esse ponto de vista. Eu tento ver dessa forma, pelo menos. Então, só tô fazendo esse vídeo aqui pra conversar com vocês mesmo sobre o que tá acontecendo. Porque eu realmente fiquei surpreso com isso, com esse drop de League of Legends, não esperava que isso fosse acontecer, me pegou de surpresa. Mas falando também que a partir dessas coisas negativas a gente constrói coisas positivas também. Porque se não fosse por esse drop de visualização, se não fosse por vocês cobrarem tanto que eu falasse sobre tretas do cenário, que nem a treta da Camila, por exemplo, né? Eu não saberia que vocês estão esperando tanto conteúdo de fora, né? Dentro do canal do laboratório, e que vocês queriam ver esses vídeos e vocês querem ver mais sobre mim também. Então isso realmente foi a coisa que me mostrou um novo caminho, né? Ver com uma perspectiva diferente o meu próprio canal do YouTube. E, bom, fica a dica aí pra quem é criador de League of Legends e tá tendo drop de visualização e não falou pra ninguém, tá segurando isso aí na garganta. Faça um vídeo também, comente sobre essa situação, fale o que você tá sentindo, se conecte com o seu público, porque eu acho que nessa hora é o mais importante possível, porque, querendo ou não, o nosso público não é o público do League of Legends, é o público do nosso canal, né? Então, eu estou a processo de entender isso, porque eu sei que tem muita gente que tá aqui porque quer saber das notícias de League of Legends, né? Sendo que o canal do Laboratório não é só sobre notícia, é um canal sobre narrativas e coisas do tipo, os conteúdos que eu mais me empenho, que eu mais gosto de fazer são esses, e vocês gostam muito do Lendas do Solo Kill, coisa do tipo, eu sei que isso é muito importante, e isso é uma coisa que eu realmente quero continuar fazendo por muito tempo ainda, tá? Então é isso, cara. Muito obrigado por assistir esse vídeo, muito obrigado por ser essa pessoa maravilhosa, um grande beijo, um grande abraço, a gente se vê